Tem jeito lá me dando. Um fio esquecido, um filete, nadinha não se deixe. Peixe na rede do milagre, banquetense, que logo será tarde. Sou Ricardo Peixoto, nascido Paulo Ricardo Peixoto, na cidade de Pelotas, atualmente morando em Caxias do Sul. A minha música traz as informações que eu vim colhendo através dessa minha vida que já vem um tempo aí. Nasceu nos bancos de bares de Pelotas e da região e foi para um outro degrau a partir do momento que eu comecei a trabalhar com composição própria. Onde começa a aparecer todas as influências que eu vim juntando desde a minha infância com os sambas que eu ouvia em casa, depois, mais tarde, na minha adolescência, influências desde a música erudita, desde Bach, que é o meu preferido, até a música brasileira, na época, o grupo mineiro do Clube da Esquina, os nordestinos descendo com muita força, tudo isso junto com uma mistura de Yes, Genesis, Jethro Tull e a mistura do rock progressivo inglês. Tudo isso misturado deu um grande caldeirão de ritmo, ainda misturado com a música gaúcha, né? Onde na época os meus preferidos eram os compositores da região das Missões, como Noel Guarani, Senair Maiká, a MPG. Tudo isso faz um grande caldeirão para desembocar num trabalho que hoje eu chamo de música brasileira. O que, que eu faço? Eu faço música brasileira, com toda a diversidade que isso representa. O meu disco mais recente chama As Estações, e nesse disco eu tenho vários parceiros, letristas, de vários lugares do Brasil, o que reforça ainda mais a questão da brasilidade na minha música. E essa brasilidade aparece na forma de cantar, na forma de compor, na forma de tocar o meu violão, na forma rítmica de tocar meu violão, às vezes de forma pura, privilegiando algum gênero, às vezes e geralmente de forma mais híbrida, misturando todas essas coisas, né? Então, desse grande caldeirão de brasilidades e de universalidades, né, nasce a minha música. E eu gosto de ser assim, sem estar seccionado, sem rótulos, né, sem nada que me imponha um caminho por onde andar, né? Mas essa coisa, eu quero ter a liberdade de compor um blues, de compor um samba, de compor um rock, de compor um pop, de compor um tango, ou o que quer que seja. Eu carrego comigo todas essas experiências e essas sensações me dominam na hora de trabalhar e eu não as nego. Pelo contrário, trago todas elas junto comigo, na minha voz, no meu violão, enfim, na minha música. Serelepe doidinho feito um caxinguelê. Solta a voz, saci pererê. Solta a voz, saci pererê. Serelepe doidinho feito um caxinguelê. Solta a voz, saci pererê. Solta a voz, saci pererê. Solta tua prosa no vício da rosa, pelas auroras das matas. Pula o zunzum ocioso, Halloween gorduroso de outros oceanos. Solta a voz mula preta, curupira pé pra trás, no dueto com a preguiça cai fora, espicha mais. Solta tua prosa que aqui é o Brasil, saci pererê, pão de capoeira, de pito e de roda. Serelepe doidinho feito um caxinguelê. Solta a voz, saci pererê. Solta a voz, saci pererê. Serelepe doidinho feito um caxinguelê. Solta a voz, saci pererê. Solta a voz, saci pererê. Solta a tua prosa no vício da rosa, pelas auroras das matas.
atrás. No dueto com a preguiça, cai pós, bicha mais. Solta tua prosa que aqui é o Brasil, Matita Pere. Onde capoeira de pito e de roda, a quem bem merece ser elevido de feito um cachinguelê. Solta a voz, saci pererê, solta a voz, saci pererê. Ser elevido de feito um cachinguelê. Solta a voz, saci pererê, solta a voz, saci pererê. É que querer.